Mais uma canarinha pra gente tá colocando aqui dentro do viveiro. E eu acho que meu canarinho ali vai ficar até perdido com tantas opções. Os passarinhos já tá curiando aqui, ó. A gaiola que eu coloquei aqui, ó. A mandarim fêmea, o canário ali atrás. Até papalégua tá aqui, ó. Esse curioso. Mas vamos agora tirar ela aqui do viajante e colocar ela nessa gaiola aqui por enquanto. Eu vou deixar alguns dias aqui dentro da gaiola, que nem eu fiz com a outra canarinha branquinha, ó. Tá até ali ela. Vou deixar ela pendurada aqui no viveiro pra mim estar observando ela. Aí daqui uns 4 dias por aí eu solto ela aqui dentro do viveiro. Olha ela aqui, ó. Acabei pegando ela com a mão, que eu achei que ela tava meio fofa. E fui dar uma olhada aqui pra ver se ela não tava com nenhum problema. E eu tô achando a titela dela meio seca. Então, já vou colocar um Vita Gold aqui pra ela. Mas vamos soltar ela logo aqui na gaiola. Vou colocar ela aqui, ó. Ela é bem mansinha também. E é isso aí, eu coloquei a CC 2030 ali, que é aquela farinhada à base de ovo, que é muito bom, tem muita proteína. Coloquei um pimentãozinho ali. E agora aqui na água do bebedouro a gente vai colocar aí o Vita Gold potenciado, que é muito bom esse suplemento aqui vitamínico, é excelente. Eu recomendo todo mundo ter ele em casa. Agora aqui é curiosa, viu? Não tem como não. Mansa e curiosa, não pode ver nada aqui dentro do viveiro, olha mesmo. Pronto, agora vamos pingar aqui umas gotinhas de Vita Gold aqui dentro do bebedouro. 4 gotinhas acho que é o suficiente. Vamos lá. 1, 2, 3, 4 gotinhas. E é isso aí. Agora vamos pendurar aqui na gaiola. E eu vou deixar ela aqui quietinha e observar a reação do canarinho branco ali, ó. Onde o danado já tá ali observando. Já vou logo deixar esse Vita Gold aqui na estante, porque aí já facilita na hora que eu for usar aqui dentro do viveiro para os pássaros. Vou deixar logo ele aqui. E é isso aí, ó. Ela tá aqui, já pendurei aí no lugar dela. O canarinho branco dessa vez não começou a cantar não, que nem foi com a branquinha. Eu acho que a única que foi o coração dele bater foi essa branquinha ali, ó. Essa daqui ele não ligou muito não. E é isso aí, eu vou deixar ela aí por uns dias e logo logo a gente solta ela aqui dentro do viveiro.